Fala pessoal, sou o Sheik vamos para mais um vídeo de estudos aqui no mini índice e no dólar para a galera aí que tá estudando aqui, né? teve feriado tá? e a gente teve um movimento bem forte aqui por causa das notícias do FED, da FONC e tudo mais, e mais notícias cedo e teve várias notícias, só que se você assistir o vídeo de estudos um dia antes a gente tinha esse movimento aqui tá o teste rompimento e esse teste nesse fundo aqui ó né o preço vinha nesse fundo logicamente ele veio aqui né fez uma, uma um pullback e foi lá e bateu na sua alvo quem tava na sala aqui pegou todo o movimento quem já tá na sala já tá acostumado com a paciência pessoal que tá no Forex consegue fazer isso melhor e dar ações que consegue ganhar mais paciência para segurar aí no day trade uma operação inteira, tá? Não se assusta mais com os repiques do preço. Nesse, nesse momento aqui onde teve a notícia principal aqui, o preço movimentou bastante, né? O preço deu uma acelerada bem rápida. Aqui eu o pessoal e como pegar aqui nos é, uns scalpzinho rápido aqui. Dá para fazer grana, só tomar cuidado não pegar fim de movimentos aqui. Enquanto o mercado está consolidado aqui, não pegar fim de movimento e, e se estrepar todo aqui. Né? Tem que tomar muito cuidado sempre, principalmente conta pequena. Tá? Teve gente que experimentou e gostou, teve gente que é, experimentou a, a notícia e às vezes acha, acha ruim. Né? Eu deixei avisado no grupo lá, quem não, não é do EAD, porque é justamente por esse tipo de movimentos, Movimento que o preço... É, às vezes o cara está acostumado com movimento direcional, quando ele rompe a tendência aqui, o cara acha que ele vai, ele acaba comprando tops, aí acaba também depois vender no fundo aqui e fica assustado, até estopar e depois o preço vai lá no alvo, tá? Então tem que tomar cuidado muito como a gente estuda, analisa os movimentos aí para estar tá fazendo dinheiro, tá? No mais aí dia legal, bem legal aí foi bem, bem top mesmo. E o que, que a gente vai ter? para frente aqui para esse pro mini índice aqui o mercado aqui ó pode fazer a seguinte situação o preço pode vir buscar aqui tá lateralizar um pouco aqui tá voltando aqui ele pode voltar de uma vez aqui ó tá e voltar de uma vez esse topo aqui tá pode voltar de uma vez esse topo ele pode voltar bem rápido tá ele pode voltar bem rápido ele pode acumular aqui mais um pouco testar mais um pouco abaixo aqui e após isso ele pode tá Trabalhando nessa região aqui um pouco, tá? Nessa região e depois voltar a esse ponto. Pode fazer isso, fazer um pullback aqui, e testar esse ponto aqui, tá? Mais ou menos isso. Se ele chegar a romper esse ponto aqui, a gente não fala mais em compra, tá, pessoal? Se ele chegar a romper esse fundo aqui, ó, esse ponto aqui, a gente não fala mais em compra, a gente vai seguindo a tendência de baixo tá bom? Algo nesse sentido. Ah, essas essas ondas aqui são todas bem definidas, tá? Quando eu coloco esses pontos aqui para vocês, eu tô vendo todos os pontos de gatilhos aqui atrás, tá? Para mim já é automático observ essas observações, tá? Não é chute, né? Não é, não estou fazendo de qualquer jeito, tá? É, por mais que pareça que é tudo bem feito de qualquer jeito, se você observar que os pontos de rompimento, tudo tem todas as definições corretas ali atrás para não, para não para você não, não, não fazer de qualquer jeito, tá? É bem bem feito estudinho as movimentações, é, todas as possibilidades. Eu tenho meu viés, eu não passo tanto meu viés para não atrapalhar na decisão de vocês. É para vocês aprenderem mesmo a movimentação, observar alguns pontos, tá? Observar as situações, tá? E, e tirar o melhor proveito do mercado sempre. Pode abrir para baixo, pode. Ele testar aqui e voltar, pode. Tá, fazer pullback aqui, segurar aqui? Pode. Pode abrir abrigar aqui acima, ele testar aqui, trabalhar aqui e voltar a romper a alta aqui? Pode também. Tá bom? É mais ou menos isso aí para o Tá bom? É, se você é novo, é, é, inscreva-se no canal é, para você poder consumir esse conteúdo que eu vou deixar na descrição do vídeo uma playlist todo definido, tudo que você precisa estudar. Tudo certinho, você vai seguindo aí os vídeos que, quando você é inscrito no canal, você consegue ver todos os vídeos aí, tá bom? Então inscreva-se no canal, pega essa playlist. Tem outro material dentro do nosso grupo de estudos, que é um material, é, tem apostila, tem um monte de coisa lá, tem um monte de figuras para você, é, é, desenhos e tudo, para ajudar você na compreensão. Então vai lá, é, entra aí no grupo, tá aqui o link na descrição, sobre corretoras, tá tudo na descrição aí tá e você consegue é, estudando e acompanhando e pegando mais materiais aí tá bom é sobre EAD sobre o EAD é o seguinte a galera que tá querendo entrar aí no EAD tá aqui ó é só entrar aqui no www.shaketrades.com.br é esse ADB3 tá eu tenho 100 vídeos gravados é que que você faz quando você vai entrar no EADB3 para acompanhar na tela, o mini e o mini dólar, numa aula, tá? A gente vai dando a aula acompanhando o mini índice e o mini dólar. Você tem 100 vídeos gravados ensinando como preparar o gráfico, é, mostra estratégias, mostra comportamento, mostra é, estratégia tática operacional, como você se comportar com a conta, quando você se comporta quando você está com medo, alvos longos, alvos curtos, consolidação, tá? Como você vai fazer uma leitura melhor conceitual do mercado planejamento de trade tá então é necessário assistir os vídeos pelo menos por um o tempo que você, a gente fala média de 10 dias mas é o tempo que você assistir assista bem assistido principalmente de gerenciamento de risco para você ir direto ao ponto lá dentro da, do, do, da nossa do nosso plano que eu cobro a galera ali 250 reais por dia tá eu cobro a galera fazer 250 reais por dia dentro do AD a galera que já entra, já assiste esses vídeos o iniciante do zero. Lógico, se você não é iniciante do zero, já tem um certo conhecimento, já tem alguma prática, ou se você é outro scalper, está revisando as coisas, tudo bem, você segue o gerenciamento lá, de acordo com o dinheiro que você tem e você começa a fazer um dinheiro maior, tá? Não é aí é só falando para iniciantes, esses 250, reais, tá? É é bom para iniciante porque na época que a gente começou não tinha isso. Tá? A gente tinha que se ferrar, fica perdendo grana... E nem ganhar dinheiro a gente ganhava... Então, se comporte... Faça o seu dinheiro, faça sua meta... A gente vai mostrar como fazer, como parar... Quem está entrando agora... Não essa semana que eu tenho o treinamento... É, o Bad Boy agora... Na próxima semana eu vou dar uma aula geral... Para galera iniciante... tá Que entrar no EAD agora aí... Então... Vai dar tempo de você assistir os vídeos e tudo mais... E, e a gente dar aquela aula legal aí... Para vocês aproveitarem melhor todos esses pontos que a gente passa aqui no YouTube e durante as aulas lá na durante o dia tá bom e é isso aí é só entrar aqui entra aqui nem a DB3 e vamos lá tem também o é Forex né para quem acompanha à noite da 8 e meia à meia-noite e esse que é um curso completo de ações aqui tem tudo de ações dois acompanhamentos é, dois dias da semana para comer acompanhamento ajudar a formar uma carteira tal. é muito importante às vezes você está com muita pressa, muita ansiedade, te ajuda. Se você, principalmente, se você tem dinheiro, ajuda você a se comportar, usar seu dinheiro, principalmente agora. O mercado está lá no topo, ele vai fazer uma correção legal, vai dar tempo de você estudar e se aproveitar mais uma vez. tá? A gente quase que implora pro cara, lá quando o mercado tava nos 70, quase que implora pro cara, compra uma açãozinha, cara, escolhe, fecha o olho, compra qualquer um e deixa. Falei para alguns caras isso aí, teve cara que jogou 100 mil, ganhou 100, ele tá com 50 mil a mais, fez 50 mil Então assim, teve cara que botou 10 mil reais ali, ganhou grana Dobrou a conta, fez 5 mil Deixou, esqueceu lá O cara comprou lá 3, 4 ações Legais lá e deixou As ações subiram todas Tá, com 3, 4 açãozinha Deu uma diversificadinha, entrou Então aprende primeiro Foi uma oportunidade ímpar Essa aí Tá? É uma crise, aconteceu, caiu, o preço voltou com tudo, pode romper, pode ir para o 109, não sei o que, pode corrigir até o 86, a gente está ali, a gente não liga para isso, a gente aproveita todas as oportunidades. Agora em ação a gente tem que fazer bem feito. tá Então estuda aí e vamos dar uma olhada no dólar agora. No dólar aqui, pessoal, o que, que ele fez aqui? Ele está tá buscando uma alta aqui, ele pode abrir rompendo esse topo aqui e já fechar o, o pullback aqui, tá? Ele pode voltar a buscar esse ponto aqui, cair novamente nesse fundo e ficar trabalhando lateral, tá? A gente vai acompanhar ele aqui, tá? A gente vai acompanhar ele aqui, se ele... Nesse ponto aqui, ele ele começa a abrir, vai ficar com uma amplitude maior, tá? E ele para ele fazer a movimentação de um rompimento legal aqui, podendo voltar aqui até os 518 de novo ou um pouquinho mais aqui, tá? Então a gente está nesse fundinho aqui, ele tentando fazer uma, um pullback nessa região aqui, tá? E a gente vai acompanhando aí com ele, tá bom? Perdeu esse fundo aqui, a gente segue a a, a venda, tá pessoal? Se ele chegar a abrir rompendo esse fundo aqui, a gente vai com ele. Caso contrário, pullbackzinho aqui, enquanto isso. A gente vai trabalhar oscilando aqui nesse, nesses pontos aí, tá bom? É Simples assim, não tem muito que não tem muito que a gente observar porque ó, jogando aqui para trás, o preço está consolidado, né? Jogando aqui para trás, o preço está fechado, consolidado. Então ele pode vir testar aqui, né? Pode vir testar aqui, voltar aqui, né? E depois Trabalhar um pouco aqui, perdendo esse fundo, a gente vai com ele, tá? Perdendo esse fundo, não rompendo mais esse ponto, vamos com ele. Tá bom, pessoal? É isso aí, tamo junto. Deixa o like colabora com o canal aí. E um abraço aí, galera aí que, que me viu na rua aí. E tamo junto aí, pessoal. Tamo junto, vamos estudar. Valeu aí pelos comentários, valeu por tudo aí. E é isso aí, pessoal. A gente faz o. O que dá aí para dar uma mão aí para a galera? Hein? Tá bom? Um abraço, tamo junto, valeu e até a próxima aí.